Bom, pessoal, estamos aqui em Divinópolis, do lado dos idosos, com a Ana Luísa, que é responsável aqui pela instituição que presta um serviço essencial para todos os velhinhos aqui de Divinópolis, toda a região, juntamente com o Dr. Fabiano, presidente da Multimar, nosso patrocinador oficial, nosso companheiro, Maurinho, que é meu sócio, meu irmão, Gino, e aqui somos uma família, e a gente está nessa luta aí, dessa pandemia, e viemos aqui trazer um pouquinho do que a gente recebeu dos nossos amigos. Em nome do Lar dos Idosos, eu venho agradecer muito, pois é uma ajuda, né, essencial para a gente, para o nosso funcionamento e para o nosso trabalho. Eu sou o presidente da Sociedade VC e eu estou gravando esse vídeo para agradecer o consórcio Multimarcas e a dupla Gina e Geno pela doação que fizeram aqui para a nossa instituição. Muito obrigado aí, consórcio Multimarcas e a dupla Gina e Geno.